E agora a gente fala de uma outra homenagem que o nosso convidado musical faz aqui, afinal de contas, 100 anos de Gonzagão, e tem uma música aqui dedicada a ele, que vem aqui lançar o mais novo CD. Eu estou falando de Del Feliz. Opa! Boa tarde, Del. Sejam bem-vindos. Camila, bom estar aqui com vocês. Oportunamente dizer parabéns a Salvador. E essa é uma homenagem que... Pé e cabeça, tem pé e cabeça. E nesse disco, onde a gente mantém a tradição, mantém a raiz, a essência do forró, mas a gente está com a cabeça também aberta para as novidades. Fizemos um mix aí, regravando inclusive Tim Maia no CD, enfim. CD bastante eclético e fizemos essa homenagem. 12 anos de carreira, esse é o 12º CD. Praticamente uma dúzia. Um por ano, pois é. E eu tava vendo aqui, além de ter homenagem, né, a Luiz Gonzaga, tem também aqui participação de Elba Ramalho, de Dominguinhos também. Sim. Tem esse pupurri de Tim Maia. Na verdade, no disco eu fiz uma mistura danada, alguns improvisos, grandes parceiros. E eu tive a honra de ter a participação também de João Silva, que foi o maior compositor, né, o maior parceiro de Luiz Gonzaga, que me deu a honra de participar também cantando comigo, Dominguinhos. E acabei de gravar com a Elba, através de um outro projeto que a gente está fazendo, que não está no CD, mas gravamos agora recentemente com a Elba Ramalho. Estamos fazendo uma série de projetos, estou produzindo como nunca. Tem o que você quer mostrar para a gente daqui? Bom, a gente pode mostrar o Transbaião. Eu recentemente, além desse projeto das cidades, que ganhou o Nordeste, com a participação de Elba, Geraldo Azevedo e tantos outros parceiros, recentemente, nesse projeto de Luiz Gonzaga, nós tivemos canções gravadas por Fagner, Dominguinhos, Flávio José, Alcimar Monteiro. Fiz a música da Linha Verde, que é liderada lá pelo nosso querido Márcio Gomes. Representante do forró de raiz, né? Você tem misturado, tem buscado alternativas ao forró, por exemplo, misturar com pop, fazer essas misturas como tem acontecido? Camila, eu acho que toda mistura, ela é válida, é bem-vinda, engrandece, desde que você não tire a raiz. E é por isso que eu batizei meu disco de pé e cabeça, né? Porque a gente tá com o pé no chão, na raiz, e com a cabeça aberta para as novidades. Acho que Luiz Gonzaga foi quem mais fez essa coisa de modernizar, de inserir elementos. Acho que todos eles são muito bem-vindos, desde que você não tire a essência. E é esse o propósito nosso. E falar em essência, essa é a essência do forró que você vai mostrar mais uma vez no Brazilian Day? Oh, a honra de ter... Del Feliz Internacional. Rapaz, pense, na verdade, eu sou do povão. Minha origem é de lá, de Barreiro, Riachão do Jacuí, com o rapaz da roça. Mas eu estou tendo a honra, claro que é uma honra muito grande, nesses últimos anos, de estar indo levar o nosso forró para a França, né? Já são 3 anos. No ano passado, levando para o Brazilian Day. Esse ano, de novo, vamos estar voltando para lá. Então, é uma honra muito grande. Eu só posso dizer que sou feliz por conta disso tudo que está acontecendo, né? Com certeza. A gente também é feliz por ter você aqui. Del, muito obrigado por ter participado aqui com a gente. Não deixe de conferir esse CD, Pé e Cabeça, CD maravilhoso, muito bom. E vamos embora que vai dar meio-dia. Tá bom, então. Obrigado a você, Del. Obrigada, gente. Sucesso para vocês. Boa sorte aí, Brazilian Day. Esse ano também vai estar na França. Parabéns, sucesso na carreira de obrigado, vocês. Obrigado. Honra estar aqui, gente, com vocês. Obrigada. Obrigado.